acho que essa festa vai virar um enterro. E eu já estou vestida para tal. Oi, oi, Honey Baby! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Lunática. Eu sou Sirena Stenluna e hoje a gente vai fazer uma Greg View muito especial, porque o vídeo tá saindo no dia do meu aniversário. Oi. E pra comemoração ficar completa, eu chamei aqui a minha irmã, a minha amiga. Tá aqui pra, né, ser a boca de caçapa junto comigo nesse dia tão especial. Camponeusa! Hello, hello, hello! Tudo bom? Hoje a gente vai hablar muito. Vamos, a gente vai gastar garganta aqui hoje. Vem pro estudo, Betinho Colorado. Então, Neuza, já tem um tempo que você não aparece por aqui, mas, né, tem sempre gente nova chegando, então se apresente ao pessoal, convide para ver as suas redes, seu trabalho. Então, gente, eu sou a Camponeusa, eu falo sobre Drag Race, arte drag no geral, no Twitter, no Instagram, no Facebook, há alguns anos atrás, no LinkedIn também tô lá. Mentira, eu não tô mais, já consegui um emprego. Mas é isso, tô me aventurando agora em ser uma drag eu mesma. Ainda tô no processo de ainda ficar bonita, mas se vocês forem nos vídeos mais antigos no canal da Luísa, vocês vão ver do que eu tô falando. Mas é isso. Que isso, amiga, sempre perfeita. Hoje, gente, a gente vai falar do quê? Drag Race Brasil, segundo episódio, a segunda estreia. E o que, que você achou pra começar nesse segundo grupo, né? Que a gente viu a entrada delas ali no último episódio. Eu já tava com uma expectativa bem alta, né? Que a gente viu elas entrando ali no último episódio. Então a gente já fica, meu Deus, será que elas vão entregar mais do que as meninas do primeiro episódio? Como é que vai ser isso? E a gente realmente já fica esperando muito. Igual a gente viu personalidades, assim, fortíssimas. Igual Organza, chama Scarlett. Então a gente já fica, assim, com a expectativa lá em cima mesmo. É, eu também tava assim, tipo, bora, quero o episódio. Aí o episódio chegou e eu... But more on that later. Então, a gente começa de onde a gente parou. Esse novo episódio, né, já tá lá, a Sirene rodando, Jigiridam, barabarabá, Greg Mail. E a Greg se provou uma exímia jogadora de jogos psicológicos. O que você tem a dizer sobre isso? Que tortura psicológica é entretenimento, sim. Tá na Paramount Plus, passando na MTV também logo no dia seguinte. E realmente, a Greg, ela fez uma escola ali de como torturar psicologicamente participantes de reality. E ela tá botando pra jogo os conhecimentos dela. Ela chegou, tipo, as meninas tudo animadas, tipo, ai, Greg Race Brasil, nós chegamos. E aí chega a Greg, mas será? Vocês são as primeiras? Vê se não acha aí uma peruca perdida, um glitter no chão, um saltinho quebrado ali no canto. Vocês têm certeza que é Drag Race mesmo? Não é no limite? É, podia ser muito bem um Corrida das Blogueiras, né, já que a Shannon já queria cola quente logo de cara. E chega a ser até, eu pelo menos achei, engraçado ver elas ali perdidas, tipo, será? Será que teve gente antes da gente? Será que a gente tá no jogo dentro do jogo? O que tá acontecendo? Até que a Greg chega e dá aqueles anúncios, né, que a gente já viu, mas não custa nada repetir, né? A gente vê ali os prêmios, que são o dinheiro. O que, é que você achou do prêmio dinheiro? Podia ser um pouquinho mais, né? A gente comparando ali com outras franquias, inclusive franquias que estão passando no momento, a gente vê que o Brasil, ele realmente tá um pouquinho prejudicado. Não sei se é a questão da moeda, se é a questão do câmbio, mas podia ser um pouquinho mais esse prêmio final, eu acredito. Podia, mas eu tenho fé que é a primeira temporada, vai aumentar com o tempo, a inflação vai mexer ali, vai dar tudo certo. E a boate que a Greg nem recebeu o dela do Queen of the Universe ainda. O Pix não caiu, tadinha, ela caiu no golpe do Pix, a RuPaul não fez o TED pra ela. O RuPaul tava de urubu do Pix, galo da Nubank. A girafa do Cicube. A capivara do C6 Bank. Mas enfim, além do dinheiro, a gente tem a coroa e o cetro da Amped Accessories. E também aí o quê? Anastasia Beverly Hills. Eu tava esperando, eu falei na última Greg View que eu tava esperando o quê? Eu tava esperando uma Catherine Hill, uma Bruna Tavares, uma Boca Rosa. Virginia. Mas já que a Anastasia resolveu botar
ali a patinha dela no negócio, eu vou assinar embaixo. Ah, eu acho um prêmio bom, ainda mais pra drag queen, gente. Maquiagem é caro. Vocês não têm ideia de como que maquiagem é caro. Então você tem um suprimento ali de um ano de Anastasia Beverly Hills, nada menos, já vale mais do que dinheiro. E os produtos da Anastasia têm uma ótima qualidade. Eu não sei de primeira mão como usei, mas se alguém quiser, aproveita que é meu aniversário. Ao contrário de umas e outras, eu tô aqui pedindo pizza, eu não tô ostentando, apesar de ter milhões aqui no meu pescoço. O super desafio também é o mesmo, né, Neuza? Qual é o super desafio dessa semana? Qual é? A gente fica se questionando, é um mistério, sabe? Ninguém imaginava depois daquele primeiro episódio. Mas o grande desafio é o mais temido de todos, o videoclipe. Cantar, escrever, coreografar, atuar, gravar, fazer direção de luz, editar o vídeo depois do CapCut, tudo por conta das queens. Exatamente. A Shannon pediu a cola quente, ela recebeu outro desafio de corrida. Mas aí a gente tem as gatas impactadas, né, com o desafio. Gogó tem que entregar gogó, tem que entregar dança, tem que entregar tudo. E é importante pontuar algumas coisas aqui. Se semana passada a gente teve as Good Girls, que nome de girl band é esse? Com festa, com mozão. Agora a gente tem as Bad Girls? Não, as Hot Girls. Com madrugadas. Um banho de água fria tão grande que eu fiquei, gente, a lógica, primeiro episódio de Good Girls, o segundo episódio não tem para onde ir, não tem outro caminho, mas tem, foram para as Hot Girls ali. É aquilo que eu sempre digo, né? Eu espero, eu confio na capacidade desse motorista de se helicopterizar. Aí ele se helicopteriza no pior momento. Eu tava assim, ou vai ser Bad Girls, ou vai ser Bad Bitches. Sim. Aí vem a Greg, vai não, amor, vai ser Hot Girls mesmo, se ferrou aí, se fosse bolão você perdia, e é isso, E sabe? esteja satisfeito ainda. É, e a bichinha vai obedecer. Só que dessa vez a gente também vai ter a segunda parte da Runway Minhas Raízes, né? Então a gente vai ver o resto aí das raízes das nossas queens. Só que, diferente do primeiro episódio, não tem Gretchen para julgar. Dessa vez veio a minha companheira ruiva, Flávia Berna. Que nós ruivas a gente tem que se unir, realmente. Então, eu fico muito feliz de ver a representatividade ruiva chegando mais uma vez aí em Drag Race Brasil. E nada mais justo, gente. Eu fico com um Nada. pouquinho de dó das queens, porque o primeiro grupo teve Gretchen. Isso não diz menos sobre o Flávio Verne, deixando isso claro desde o começo. Mas você começa com Gretchen, que é um ícone dos memes, da dança, do Brasil. E aí você tem Flávio Verne, que é um ícone também da coreografia, mas ele não é Gretchen, sabe? Eu fico com dó das queens do segundo grupo, tadinhas. São patamares diferentes, mas, Sim. sabe, são pessoas muito excelentes no que fazem, mas a gente tem aí, digamos, um choque de gerações, talvez, porque o Flávio Verne, Talvez. ele é bem popular entre a galera mais novinha, que tá toda festa lá se jogando no chão para fazer as danças da Luísa Sonza, enquanto a Gretchen já é mais popular entre Todo todo mundo. mundo. Mas eu fiquei feliz da Organza pelo menos ficar, né, animada. Ai, Flávio Verne. Eu não sei o que eu sentiria com nenhum dos dois, porque duas pessoas entendidas de dança, a minha experiência com dança é Just Dance. Sim, apenas. E nem no Just Dance eu era bom. Depois que a gente recebe todas essas informações, as queens vão se desmontar, aí começa a espiadoca, a gente descobre que temos uma careca entre nós, que não é tão careca assim. Beijo, Gubiosh. A Shannon mais uma vez errando de reality. Gente, ela chegou falando, eu esperava uma cola quente, na hora tocou na minha cabeça. O estúdio é outro, Xanon. Era outra porta, menina. Você entrou no lugar errado. Mas que bom que você tá aqui. Que bom que você tá aqui, que bom que você tá aqui, porque se eu estivesse lá. Oh meu Deus, a porta deixa não. Mas eu acredito que o momento cola quente vem. O momento cola quente vem Ele aí. vem. Estou com fé em Deus, pé na tábua e lá vamos. E a gente tem aí uma mini treta também se desenvolvendo, né, Neuza? Da Organza com a Rubi, porque tem um negócio aí de patenteou tecido, não patenteou, o que que tá acontecendo? Eu usaria, tô nem pra contrato, minha filha. Eu já tô lá dentro. Quem que vai me tirar de lá? Da minha organza? Eu nem... Isso aqui é... Não, isso não é organza. Beleza que a organza é uma bela artista, mas ela não é dona da organza. Mas, pelo bem da treta,
todo lado da organza. Pois é, pois é. A Rubi, ela tem essa coisa de, ah, eu sou a fashion queen premiada e tal. E ela realmente é ótima. Aí vem a organza, não, mas só eu vou usar. E eu acho que ela tá certa. Eu, por exemplo, se eu fosse só usar, e kart também. E é sobre isso. Hoje eu trago pra vocês ofertas. Amanhã, quem sabe? O futuro tá nas mãos de quem? De Serena Stallone. Stallone, tudo por você. Uma coisa que eu não entendi, Neuza, de verdade, é elas olharem uma pra cara da outra, como eu estou fazendo agora pra você, e falarem assim, então, a gente tem que escrever nosso verso da música. Temos. Um verso, cada pessoa tem que fazer um verso. O verso é individual. Vamos sentar junto pra fazer o verso? Ficamos sem entender muito essa parte. A gente fica imaginando se isso partiu das queens, de realmente ter um trabalho colaborativo ali ser mais fácil. Se a produção tentou enviar ali um trabalho meio em dupla. Mas fica um pouquinho sem sentido, já que o primeiro desafio é justamente pra você mostrar quem você é. Você. Não ela, você. Quem é você? Quem é? Mas depois eu começo a entender, porque elas começam a tipo, ai amiga, então você fez uma entrada muito assim, diferente. Eu acho que dá pra você trazer um pouco dessa vibe na música. Ai, vamos combinar um negócio ali. Um negócio que eu achei legal foi a Rubi combinando com a Helena de fazer uma menção no verso dela. Então eu achei isso inteligente, porque já... Puxa, podia dar tudo errado se a edição colocasse elas separadas? Já pensou? Podia, mas foi um risco. Sim. Foi um risco que ela assumiu e ela colheu os frutos disso. Sim, deu muito certo. Eu acho bacana porque traz uma unidade pra música, sabe? A gente tá acostumado com essas músicas de Drag Race. Ser tipo, Queen 1, fale sobre você. Queen 2, fale sobre você. Não tem uma conexão ali entre um verso e outro. E a Rubi, ela trouxe isso. Eu achei muito bacana. E a gente já falou aqui, né, Neuza, de uma queen que, na verdade, na época dela, não só ela não tava casando o verso com todo mundo, como não tava casando nem com o tema da música, né? Um beijo pra Lidade. É a hora da gravação. Chega a hora da gravação, Greg tá lá, Fofuxo tá lá, inclusive Fofuxo, um grande ícone aí do Drag Race no Brasil, nasce uma estrela. Ele só tinha um fone de plumas e um sonho. O Fofuxo fala tanto com olhar, sabe? Com atitude. Ele fala tanto, ele diz tanto sem dizer nada. Um grande ícone, Fofuxo. Quero Fofuxo na segunda temporada, tal qual Winter Green. Na mesa de jurados. Pra mim é um ícone. Ele só tinha o fone de plumas e um sonho. Sobre a gravação, o que é que eu senti, Neuza? Eu senti que esse grupo precisou de menos direcionamento. Sobre a questão da dicção, eu vi a Greg falar pouquíssimas vezes coisas de dicção. Eu vi as queens falarem pouquíssimas vezes coisas de dicção. Mas eu senti que era um grupo que, quando acertava, acertava muito. Quando errava também, a Greg não calou a boca. Sim. O segundo grupo a gente vê que é um pessoal ali que já passou pela fonoaudióloga, já tem essa questão da dicção ali bem resolvida com si. Mas a gente vê também que a Greg, ela levou a coisa da tortura psicológica ali pro palco novamente, porque o que a Greg reclamou de dicção no primeiro episódio é que ela humilhou as queens nesse segundo, falando, você canta, você, queen, drag queen, você canta mal, você canta muito mal, eu sou queen do universo, você não, você não é queen nem do seu barco, como assim? Ela mandou um, ainda bem, né, amigo, que não é o queen of the universe. Ela mandou essa, ela meteu essa, cara. Eu tinha chorado. Eu tinha falado, é? Tchau. Com prazer, menina. Até logo. Eu também achei que essa parte durou menos. Sim, foi mais rápido, foi mais... Bora, bora, bora. Gravou, sai. Gravou, sai. E agora a gente vai pra parte da dança, que, mais uma vez, quando começou, eu fiquei, gente, já não teve semana passada, estão fazendo esse troço por quê? Pra quê? Só que dessa vez o show não foi solo, né? Que semana passada a gente teve o show da Meluzinha. Agora a gente teve o show da Organza com a Chanon. Que elas tomaram a frente ali, colocaram todo mundo no eixo. Já tava, gente, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Só que, como a Organza falou, elas estavam tão preocupadas com o direcionamento que acabou que o tempo de ensaio acabou, elas só tinham feito 2/8 da música.
É isso que dá. Nem sempre dois chefes na mesma cozinha vai ter o trabalho feito mais rápido. E eu vou aproveitar esse momento para pontuar as críticas à edição. É agora. É que. Ai, sofrível. Sofrível. Gente, de verdade, a primeira coisa que eu fiz quando eu terminei o episódio foi falar: que tristeza. Porque as queens fizeram um trabalho muito legal, os jurados também. Eu senti. Eu sei que tem muita gente que deixa pra falar cronologicamente, mas eu vou falar de tudo de uma vez. Só que é um corte seco em cima do outro. É, probleminha como, tipo, teve uma hora que não entrou o lower third da Queen, então ficou tipo ela lá falando, daqui a pouco só piscou assim. Ah, sei lá, é Ruby Ocean, pá. Piscou. Chega na hora da música. Eu sei que eu vou falar disso mais pra frente, mas chegou na hora da música, tudo mal ajambrado, parecia que ela já estava fora da hora. O que está acontecendo, meu Deus? E eu acho importante pontuar aqui, Neuza. Eu acho muito importante pontuar isso aqui, que a gente critica porque a gente se importa. A gente quer que o troço dure anos e anos. Eu quero ser a Miss Congeniality da décima Sim. temporada. Então, pra gente chegar na décima temporada, a gente tem que fazer essas críticas pra eles melhorarem, porque não adianta nada. Ficar, ai, tá tudo lindo e maravilhoso, quando claramente não está. E aí o programa não tem essa evolução aí. É só a gente pegar, por exemplo, o Drag Race dos Estados Unidos, que começou com um filtro do Instagram e agora está, assim, não vou dizer que está um primor de edição, porque também tem os seus erros. O problema está no formato, não na franquia em si. Mas é muito importante pontuar, gente. As críticas são feitas porque a gente quer o sucesso do programa. Exatamente, e justamente para a gente já ter esse formato de Drag Race consolidado, igual a Luísa falou, a primeira temporada de Drag Race eram outros tempos, foi gravado ali com um Galaxy Pocket, com um filtro de gelatina na frente da câmera, mas já se passaram. Vai falar 23 anos. Mas já se passaram vários anos, então a gente já percorreu um caminho. Drag Race já tem um formato consolidado, então a gente fica com essa decepção de o que que está sendo feito com o material bruto. Porque a gente sabe que tem um material bruto muito bom, muito interessante. Então a gente precisa que uma edição acompanhe isso. Pô, a gente não teve tantos problemas de edição assim no primeiro episódio. Já no segundo foi isso, corte mal colocado, falta de sincronia. Então é justamente isso, é uma cobrança para a gente realmente continuar tendo esse produto por mais tempo, para ele durar tanto quanto o Drag Race US está durando até hoje. Na verdade, eu quero que dure mais. Quero que a RuPaul Exatamente. chegue e fale: vou me aposentar. É isso. Fica pra vocês e a Greg. Opa! Vamos fazer E a Greg tá 25ª. novinha ainda. Greg tá novinha, ela aguenta aí nos 30 anos de Drag Race, minha filha. Mas agora é a hora do quê? É hora de bater um papo no espelhinho da desgraça? Espelhinho da desgraça. Vamos falar do desafio, né? A gente tem ali o pessoal falando de do desfile, a gente fala um pouquinho também da vida ali, né, no momento ali do negócio. E a gente tem um momento que é muito especial, Nilza, muito especial, muito importante, uma grande referência aí às telenovelas brasileiras. Gostaria de introduzir o assunto. A gente tem, gente, uma grande referência às telenovelas brasileiras. Carolina Dieckmann na frente do espelho. Lara Fabian aos fundos. I didn't come here to leave you. I didn't come here to lose. Temos ali Organza, né? Batizando o Shannon Scarlett, removendo duas sombras Sheilas. Que eu diria que é um rito de passagem para toda drag queen, né, Sirena? Pois é, gente, é um momento assim muito emocionante, muito inspirador também. Eu, por exemplo, se não fosse a coisa da lei do estágio, se não fosse a coisa do CLT, eu tinha ido pelo mesmo caminho. Mas enquanto isso não acontece, vamos de cola bastão, gente. Inclusive, aceito dicas de cola bastão, porque ainda bem, a única coisa que eu vou dizer para vocês é: ainda bem que eu tô de franja hoje. Mas ela é dedicada. Porque mesmo de franja, ela fez a sobrancelha. Tá melhor do que eu, gente. Eu Eu tô aqui com a fiz. sobrancelha civil, ó. Igual tá no meu RG. Só tá aqui um glitter e vinho. Mas é sobre isso, sabe? A arte não tem, né? Não tem barreiras, não tem regras. Cada um faz como quer, como pode, como deseja. E isso é o quê? Um move em você, gayzinha do Twitter, que não sabe nem a diferença entre um lip tint e um gloss. Quer falar como
como que eu devo fazer, como as queens devem fazer. But more on that later. E aí, depois desse momento que já era emocionante por si só, a gente tem outro momento emocionante, que é o negócio da família, né? Falar ali, ah, porque minha família me ajuda muito. Ah, porque eu sou muito grata pela minha família. A própria Dallas fala também que o pai dela ajuda ela a confeccionar os seus figurinos, os seus props, as suas coisinhas. E sim, é um momento que eu acho que a fala da Organza foi muito certeira, foi muito, sabe, bem pontuada. Que é a coisa do... A gente fala como se fosse um privilégio, mas não deveria ser. Deveria ser, sim, a realidade de todo mundo. E a gente não pode tratar isso como se fosse algo que só poucas pessoas têm direito a ter. E exatamente, eu gostei muito de ouvir essa parte. Não, também achei muito emocionante. E o que eu acho bacana, eu tenho a sensação que a gente está caminhando para essa realidade que a Organza falou, que a gente devia estar já. Porque, querendo ou não, a gente já está vendo que a maioria das histórias ali foi sobre ter a família apoiando. Ter a família presente, apoiando a arte, ajudando ativamente na arte. Contrário que a gente já viu nas temporadas mais antigas de outras franquias, de queens que já foram expulsas de casa, que a família não aceita. Então, acho que a gente tá num caminho muito certo, muito, muito bacana aqui, de ter a família presente mesmo. Pra fechar essa parte, veio a Ruby falando, né, que ah, é porque a gente tem a nossa família, mas a gente cria a nossa família também. E aí, todo mundo achou que ia dar treta esse episódio, porque já começou o Organza Gate lá no começo. Mas agora tá todo mundo abraçando, ai, minhas irmãzinhas. Abraça o irmão ao celular, uma coisa assim. Então, foi uma parte muito bonita e que dá muita esperança pro futuro, para as próximas drags, as próximas gayzinhas, todo mundo que vier por aí. Tomara que vocês tenham famílias acolhedoras, eu torço muito por isso, para todo mundo da nossa comunidade. Sim. E agora é a hora do main stage, né? Vamos falar primeiro do look da Greg, meu, o que você achou? Precisa falar? Tava bonito. Daqui pra cima eu achei simplesmente impecável. Eu não tenho certeza sobre daqui pra baixo. Ainda tô maquinando minha cabeça em volta. Mas me lembrou muito a silhueta da Vendi no dia que ela foi eliminada. Essa caixa de borboleta que tava no segundo episódio ficou ali um pouquinho questionável. Mas de cara, uma maquiagem impecável. Eu vou... Agora a gente vai brigar porque esse foi meu favor de dar Greg até agora. Mentira! A gente respeita a opinião de todo mundo aqui. Não é porque eu odiei, porque eu achei um look horroroso. Que vai ser... Não é do meu gosto. É isso, não é um look do meu gosto. Não te apetece. Me apeteceu porque, sim, eu gosto dessas coisas fofinhas. Ah, eu lacio, não sei o que. Hoje eu tô de encarte de mercado. E eu tô lá, ah, eu lacio, etc. Mas tudo bem. Maravilhosa. Bruna também tava um luxo. Eu acredito. Eu acredito em Bruna Braga Supremacy. Bruna Braga's Drag Race, é isso. A partir de hoje não vai ser mais Dragville, vai ser Bruna Ville. E é isso. A gente também teve a apresentação do Dudu, do Flávio. Ai, vamos julgar, vamos fazer o que procó acontecer. Vamos agora de Minhas Raízes 2.0, agora com o dobro de Queens. E vamos falar da Helena Maldita. O que você achou, Nilson? A gente, Helena Maldita foi muito da Bendita nessa runway. Eu adorei a referência dela, a coisa da carranca, que é uma coisa que a gente reconhece imediatamente, né? Da infância brasileira. Quem que não morria de medo da carranca na porta da casa da avó? Eu achava aquela coisa tenebrosa. Dizem que é pra espantar os males, eu achava que ele era o próprio male. Mas o look dela tava lindo, tava muito bem construído. O barquinho na cabeça com o cabelo azul fazendo a água, gente. Assim, um sabor. Aquilo pra mim é cinema. Ela trouxe a carranca, ela trouxe a coisa do mandacaru também ali subindo na perna dela. O barquinho soltava fumaça de verdade, gente. Sim. Aquilo pra mim é uma engenharia que eu ia ficar achando que é magia. Sim. Se eu visse isso uns anos atrás, eu ia falar, meu Deus, como ela conseguiu? Eu achei aquele look de um sabor, sabe? Tudo no lugar, tudo bonitinho, esteticamente bonito, ela em si também belíssima, então, ó, é chef's kiss e é isso. Organza, o que você acha da Organza? Outro look sensacional também, eu achei lindo. Outra coisa que também remete muito à infância, o biquíni de anel de latinha. Aqui em casa, quando eu era pequeno, tinha um tapete de mesa de anel de latinha com crochê. Minha mente foi exatamente para aquele lugar ali. Achei lindo a construção do look.
a pintura no casaco dela, não sei se vocês viram no Instagram, ela postou os detalhes, eram pedacinhos de tecido as casas. É de um detalhe, assim, maravilhoso também. Gente, a organza, ela pensa em tudo. A organza, ela é perfeita. Eu vou ter que falar, cara. Ela veio literalmente de rainha da favela. Tinha um shortinho beiracu, tinha a coisa ali das latinhas, o chapéu, né? A coroa, que era um boné, deixou todas as princesas de abarreta no chão, sabe? Tá todo mundo Sim. agora se debatendo. E impecável, impecável, até tipo coisas que muita gente criticou na internet, né? De novo, um beijo para as gays que não sabem diferenciar um decotinte de um gloss, mas tudo ali tinha um conceito, tudo você olhava, você via, tinha um porquê de estar ali. E é uma coisa que eu vejo na organza desde a época do TNT e que eu venho acompanhando o trabalho dela desde então com mais afinco, então eu vejo isso, é a identidade da organza, então ó. Parabéns. Foi. Agora vamos falar de Tristan Soledade, que não veio sozinha. Ela trouxe a NASA com ela. Ah, Vanessa. Ai, gente, o look da Tristan eu sou obrigada a concordar com o que o Dudu Bertolini falou. Realmente eram duas conversas: era um look daqui para cima e era um look daqui para baixo. A parte do busto para cima, sensacional. Sabe, os detalhes, toda a referência do Círio de Nazaré. Aquela cabeça, gente, pelo amor de Deus, os detalhes naquilo, tava uma coisa espetacular. Quando a gente compara com a parte de baixo do look, realmente deixa um pouquinho a desejar, acho que falta um pouquinho de detalhe, mas no geral também é um look bom. Ela tem as referências dela muito bem desenhadas, ela define muito bem o que tá sendo conversado ali. Só acho mesmo que poderia estar um pouquinho mais coeso, mas longe de ser um look ruim também. Pois é, eu achei o look em si muito bonito, tanto pela execução quanto pela história, mas realmente eu achei que, por exemplo, o sapato poderia ser um pouquinho diferente, talvez trazer umas flores ali, ou até uma corda trabalhada. Ali não precisava nem de muita coisa. E eu amei que ela trouxe o Círio de Nazaré, que é uma festa muito importante lá de Belém. Então ela traz essa coisa da cultura dela, traz essa coisa que. Também evoca aí a coisa da santa. Ela também trouxe os rios, né, pintados ali na roupa. Então eu achei muito bonito. Tinha pontos assim que provavelmente poderia ter sido um pouco melhor explorados, mas não tira a beleza da coisa. Tristan, aqui nós chamamos muito, aqui nós somos muito Tristaners, e é sobre isso. Parabéns, vai ser Chef's Kiss também. Eu vou dar Chef's Kiss pra todo mundo. Todas. Spoiler alert. Passando agora pra nossa querida Dallas DeVille. O que que você achou, Neuzi? Eu gostei muito do look da Dallas também. Ela trouxe essa dicotomia, né, da selva, do natural pra coisa da cidade mais urbana. Amo uma referência de Tarsila do Amaral. Acho que ficou muito bem colocado ali no look. No geral, também um look muito bonito, muito bem feito também. Também gostei muito. A Dallas trouxe essa coisa. Para mim, ela contou uma história, né? A roupa antes era uma coisa meio Mata Atlântica, que aí foi desmatada e virou o quê? Cidades, fábricas, pessoas vivendo ali. E a cor também representando o pau-brasil. Eu achei muito interessante essa história que ela trouxe. Tem coisas ali que eu acho que, assim como no look da Tristan, poderiam ter sido melhor exploradas, como, por exemplo, trazer as folhas para parte de trás do casaco, talvez trabalhar um pouco mais a saia. Eu gostei muito, mas esses são os pequenos pontos que eu coloco. Mas, de novo, gente, cada Queen sabe o que que tá fazendo. Ela fez o trabalho dela, tava lindo, não tirou o brilho em nada. Eu amei, Chef's Kiss. Beijo pra Dallas também. Agora a gente tem. A gente respira fundo primeiro. Gente, eu tô 300% xanonizada. Mas para não começar uma coisa já enviesada, eu vou jogar pra Neuza. Abla. Não tem nem como não ser enviesado pra poder falar do look da Shannon, porque ela tava se achando com razão. Eu amei esse trocadilho, eu vou usar o resto da vida. Mas o look tava simplesmente espetacular. A referência de Chica da Silva, que é de Minas Gerais, não do Rio de Janeiro, tá, jurados? Tava uma coisa Pedreiro. linda, tava bem construído, muitos detalhes no look. Eu adorei o jeito que ela serviu o look também, ela tava andando e puxando o look pra cima pra gente realmente ver
todos os detalhes da roupa, tava assim, nota mil, não tem nem o que falar. Eu tô simplesmente canonizada, gente. Não, não tem como não estar. Não tem como não estar. Ela serviu coesão, aclamação, dicção, apresentação, chanonção. Ela serviu tudo ali naquele look. Foi meu favorito da noite, sim. Eu acho que ela deveria ter ganhado, sim. Acho que a Urdanza mereceu, mas eu acho que a Shannon deveria ter levado essa. Ser muito sincera. Foi muito chique, muito divino, muito realeza, muito. Shannon, aqui em casa você será sempre a número um. E é sobre isso. Chef's kiss, chef's tudo. Sous-chef's kiss, restaurant's kiss. E é isso aí, gente. Foi perfeito. Ela é queridinha da academia, mas não é porque ela é queridinha, não, porque ela é boa mesmo. Finalizar esta runway, a gente tem Ruby Ocean. O look de Ruby Ocean, eu tava num debate interno nos últimos dias, porque logo de cara eu não gostei tanto. Depois eu comecei a entender. Hoje eu acho que gosto. Gosto, inclusive, bastante do look de Ruby Ocean. Foi todo um processo pra me descobrir enquanto fã de Ruby. Mas eu achei um look muito bonito. Ela realmente levou toda a fauna, flora, tudo do cerrado ali pro palco. Tava muito bem construído. Eu acho incrível que ela mesma faz os looks dela. Muito colorido. Tava tudo. Tava estruturado. Enfim. Mudei de ideia. Deitei. Paguei língua. Gostei sim do look de Ruby. O mais gosto na Ruby é que ela promete a Fashion Queen, ela entrega a Fashion Queen e ela ainda dá a personalidade, porque, né, uma coisa que eu sempre reclamava do Drag Race US, por exemplo, era que sempre que vinha uma Fashion Queen, a personalidade era eu sei fazer roupa, Sim. eu entendo de costura, eu sei modelar. Mas a Ruby, ela traz muito mais coisa e esse look dela foi assim incrível. De cara eu já gostei, eu já tive uma trajetória um pouco diferente da Neuza. De cara eu já gostei, porque trouxe aí a referência do cerrado, era muito bem construído, muito colorido, tudo conversava. E ela falou depois que é feito daquele tecido que pinta telas, né, de arte e tudo mais. Então, pra mim, aquilo ali, cada vez que eu degusto esse look, eu acho que ele fica melhor. Então, Ruby Ocean, parabéns. Mais um Chef's Kiss aqui. Chef's Kiss pra todo mundo, que eu tô boazinha, começo de temporada. E é sobre isso, gente. Nota geral pra Luana e minha. 10, 10. Acho que a gente merece um 10 no primeiro episódio. Eu acho que um 10 assim se aplica para todas elas, porque nenhuma delas deixou de entregar. Inclusive, eu também vim aqui com meu look, minhas raízes. Hoje eu tô representando o maior aniversário do Brasil, né? Tô essa coisa aqui meio Guanabara, tudo por você. Ninguém fica parado, porque é novidade todo dia, promoção para todo lado. Agora, Neuza, vem um momento que eu estou te recebendo na minha casa e eu pergunto: precisamos falar disso? Precisamos, queremos, não sei, mas é necessário. Debatable, que é o quê? O clipe de madrugadas. Começa, Como começar? Como desenvolver? por favor. Como Como começar? terminar? Assim, não foi terrível, mas igual as críticas que a gente fez antes, acho que tudo vai mais para coisa da edição, do que foi feito com o material que foi capturado ali, em imagens, em movimento, em sons, do que das queens em si, do que elas fizeram. Então acho que o problema está no produto final, não no que foi feito. Eu acho que o meu comentário sobre o clipe de madrugadas se resume em três palavras. Elas mereciam mais. Eu cheguei nesse grupo cheia de expectativas, achei que ia ser entregue uma obra-prima e, liricamente falando, foi, porque as letras estavam muito boas, até a coreografia que foi mostrada, a gente viu que teve um esforço. Eu vou falar isso porque eu tenho para mim que a edição escolheu os piores takes para mostrar a coreografia. E, além disso, a própria mixagem da música estava esquisita, parecia que tinha gente que estava fora do tempo. E, assim, sabe aquele negócio que você vê e fica triste? Foi isso, gente. Eu vi, eu fiquei triste, não pelo trabalho delas, não pela qualidade do que elas fizeram, mas sim pelo produto final que acaba passando aí pela edição. Então, foi uma coisa que tinha muito potencial, mas infelizmente não chegou a toda a sua fruição. Então, é um momento que eu falo, eu fiquei triste. Eu fiquei triste. Mas, Queen, se vocês estiverem assistindo, por favor, não é nada com vocês. É realmente a edição que
acabou estragando o que deveria ser o maior momento. Literalmente, a festa virou um enterro. Antes da gente passar para a próxima coisa, eu tenho que falar também que eu achei que o tempo de tela foi mais equilibrado. Eu achei que o pessoal apareceu mais, reclamaram, ah, que a Helena não mostrou muito a cara. Mas a culpa é dela? Não. A culpa não é dela, a culpa é da edição mesmo. Então, blame it on the edit, tocando ao fundo, e é isso aí. Sobre as críticas do júri, Neuza, o que você tem a dizer aí? Alguma coisa a acrescentar? Você acha que foi ok? Que não foi ok? Que teve algo que não encaixou? Acho que, no geral, foram críticas bem equilibradas, foram pertinentes ao que foi apresentado, novamente, pelo produto final. Mas acho que, no geral, eu concordaria. Eu também, e levando em consideração o que a gente viu na semana passada, eu tenho que acrescentar, né, que os jurados eles estão se provando cada vez mais competentes para estarem ali, respeitosos com as queens, que é uma coisa que eu fico muito feliz de ver, mesmo discordando de algumas coisas ou outras. Nesse episódio não discordei tanto, mas ainda assim dá para ver que eles estão ali por um motivo e que eles falam, eles passam essas dicas de uma forma muito humanizada, muito amorzinho, e é isso, sabe? E uma coisa só que eu achei ambígua foi a Greg no ensaio falar que a Kristen não tinha como ponto forte a voz, e agora já dá para ela o selo Queen of the Universe. Pois é, fica uma coisa meio tipo, deitou, né, Fia? E a Deitou. bichinha vai obedecer, ela vai deitar e vai passar coroa. Outra parte importante que a gente precisa destacar aqui foi o discurso da Bruna Braga para Chanel, para Organza. Neuza, o que você sentiu vendo esse discurso, ouvindo essas palavras? Foi muito emocionante de assistir, achei muito bonito, né? Igual a Bruna falou, esse reconhecimento da excelência preta no programa tá sendo mostrado logo de cara. E é muito bacana de ver, realmente, tipo, a emoção dela de tá falando aquilo, porque você vê que ela se importa, sabe? Ela não tá ali simplesmente para poder julgar, para poder dar a crítica dela. Ela realmente tá investida no programa. Então eu achei uma colocação muito bonita, achei um momento muito, assim, coração quentinho mesmo de assistir. Pra mim foi um momento assim que salvou o episódio pra mim, porque eu reclamei tanto da edição, da edição, da edição, mas o episódio em si não foi ruim, e essa foi uma parte que foi tipo a joia da coroa desse segundo episódio. E eu acho muito importante também trazer o tweet feito pela Bruna sobre o assunto. Espero que tenha ficado mais claro que as peles que dominam o entretenimento, que a minha fala pra Chanel e pra Organza, é sobre estar satisfeita com elas ali, comigo. E não que três de nós num casting grande é suficiente. Eu não tô ali de enfeite. Eu cobrei e seguirei cobrando. E nós, como espectadores, né, a gente também precisa cobrar, a gente precisa fazer essa pontuação, porque é o que eu digo, né, gente? A gente cobra, a gente critica, a gente fala as coisas porque a gente se importa, que a gente quer que esse programa dure muitos e muitos anos. Então não adianta nada você falar, ai, porque vocês estão vindo com hate, sendo que a gente só tá fazendo pontuações muito válidas sobre o futuro do Drag Race Brasil. E é isso, gente. A gente tem que chegar num ponto que a gente consiga representar o Brasil pelo Brasil e não pelos olhos que as pessoas de fora têm sobre o Brasil. E eu acho que a fala da Bruna, ela contribui muito com isso, esse movimento que eu tô vendo do fandom do Drag Race Brasil, de trazer esses pontos pra gente poder melhorar a nossa franquia. E agora, Neuza? Agora é o momento onde as águas se encontram. O momento do embate é o... Como é que era que tava no Twitter hoje? O Riot versus o... Sei lá como é que é o nome do time de LOL, gente. Não sou loseira, não apoio essas coisas, inclusive. Mas, enfim. Encontro de titãs. As nossas queens do segundo grupo estão lá falando, ai, fomos super bem no desafio. Ah, ha, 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 ha. Como a gente está no topo do mundo, daqui a pouco entra Meluzine de Capivara, entra Diva Amor de Vaca, entra a galera toda do primeiro episódio. A gente tem aquele momentinho de tensão que sempre tem, né? Porque a edição adora vender pra gente que drag queens odeiam a todo momento. Pra logo em seguida todo mundo. A Bettina impressionada com a Organza Chanel, pra mim foi o momento. Dallas ali fazendo assim. No focinho da Meluzinho foi tudo, gente. O que você achou desse embate? Achou que havia uma treta, alguma coisa? Ou
É fun and games. A gente já tá calejado, sei. É igual você falou, a edição ela prepara para esse embate de titãs, né, como diz a Frames, mas no final das contas acabou sendo um momento muito fofo. A Bettina, gente, a Bettina é simplesmente a pessoa mais fofa do mundo. Na hora que ela vê, tipo assim, que ela tem rostos conhecidos ali, ela tem Organza, Xanon, ela. Ela é muito fofa, foi um momento assim muito bonitinho. Eu gostei muito de ver, tipo, as duas equipes se encontrando, já fazendo o kiki delas ali, e achei sensacional. Eu achei tudo também. E fica aqui o meu apelo para os editores de Drag Race: parem de tentar fazer o barro da treta acontecer. A gente já tá calejado. A gente já sabe que no primeiro momento vocês vão mostrar um take de um olhando para o outro assim. Música do Velho Oeste. Você tá, amiga! A gente já sabe o que vai acontecer. Não adianta. Sim. Quer fazer uma coisa inovadora? Mostra elas rindo uma para cada outra e depois falando: nossa, odeio ela. Me deu Aí sim a evento gente vai ficar surpreso. R$ 300, roubou minha peruca, picotou minha roupa. Faz algo diferente, gente, nova. Não é tão difícil. Não é tão Sim. difícil. Ou talvez seja, né? Não sei. Eu não edito reality shows, eu edito vídeos pro canal. Aí elas se juntam, começam a debater o que é que aconteceu na primeira premiere, o que é que aconteceu na segunda, o que é que vai acontecer, tararararará. E é nesse momento, Neuza, que cai por terra a minha teoria de que foi tudo no mesmo dia. Porque também, coitada da pele da Greg, né? Ter que desfazer a primeira montação para fazer a segunda. A fóbia de base na hora. Gente, cadê a gargantilha da NASA? O batom da Miranda tava menor. Sabe? Pe pequenos detalhes. A peruca da Aquarela, para mim, foi o mais gritante, assim, porque no primeiro episódio ela tava bem fofinha, bonitinha. No segundo ela já tava igual a minha. Por quê? Tava murcha, coitada. Murchou. Pequenos detalhes que me fizeram já ver que a minha teoria caiu por terra. Então, é só para lembrar vocês que eu estou de olho em tudo. Eu sou virginiana, eu sou detalhista. Cada coisinha fora do lugar, eu estarei aqui pra falar que eu vi, para somar, para criticar, para julgar e para subtrair. As quatro operações matemáticas. Mas a gente tá de olho aqui, ó, o tempo inteiro. Enfim, agora é a hora que elas voltam, né? A Greg faz lá os seus comentários lá, o kikiki, kkk, com os jurados, chama todo mundo de volta. E, gente, agora a gente vai ter o quê? Colocações. Agora a gente vai saber quem ganhou, quem perdeu. Quem ganha a broche, quem volta para casa, quem vai voltar, né, da Colômbia para o Brasil. E aí, primeiro a gente tem o anúncio do grupo vencedor, que foram as Hot Girls. Você concorda mesmo nisso? Eu entendo as colocações. Eu acho realmente que dos dois grupos, Xanon e Organza realmente foram mais fortes. Porém, questão de grupo, eu, Neuza, do campo, gostei mais do primeiro grupo. Eu entendo o resultado final. Pois é, e isso poderia ter sido resolvido com um simples "vamos julgar individualmente". Uma de cada vez. Vamos fazer isso nas próximas, por favor, para evitar o papelão que a NASA passou no Twitter. Só não posso falando com a NASA Moana. Você bebeu suca? Você fumou pó de Doritos, NASA? Mas ela arrasou no primeiro episódio, tá, gente? Não é para falar mal Sim. da menina, não, mas para ela achar que foi não foi na trave, não. Mas não passou assim pertinho, mas tá atrás. Ela estava no jogo. Ela tava na cara do gol. Agora, se a Sim. bola foi na trave, só o VAR. Só o VAR pra saber. Mas tem que ter uma vencedora. E essa vencedora foi a Organza, que foi super merecido. Eu vou falar aqui de novo, gente. Eu queria que a Xanon tivesse ganhado, mas a Organza mereceu super. Ela entregou um ótimo look, um ótimo verso, uma ótima performance. E é por isso que ela traz para casa o seu primeiro broche. Hoje eu tô sem o broche da Chu, que ia ficar muita informação. Mas o que eu trago aqui? Ah, é. Da Chu com Lua, só para mostrar que ela está presente entre nós. Mas além do broche, Torna Organza também ganhou o quê? Um Pix de 5 mil janjos. Queria eu um Pix de 5 mil janjos, gente. Vamos fazer um mutirão. As Good Girls ficaram entre as piores. E a Aquarela definiu esse momento da melhor forma possível. Eu vou aproveitar que temos uma mineira de verdade no cast. Deusa, abre sobre a Aquarela. Eu me senti em casa, sabe? Eu me senti conversando com uma colega ali, porque eu também estaria totalmente apreensiva, apertada que nem uma porca, para performar naquele momento sem nenhuma condição, sabe? Acho que a Aquarela falou o que todo mundo estava pensando,
da melhor forma possível, que é com o quê? Sotaque mineiro. Expressões que só encontramos em Minas Gerais. Então, assim, Aquarela, nós precisamos de você. Eu já vou te eleger daqui a narradora da temporada, porque eu acho que é a melhor pessoa para assumir este cargo. Entregue em suas mãos. Só que, pra sorte da Aquarela, ela não teve que dublar amarrada igual uma porca, porque quem foi pro Bottom foram Bettina e Diva Moore. E o que você achou dessa escolha de fora? Em pleno Setembro Amarelo, eu achei um ataque pessoal. Foi duas das minhas favoritas do primeiro episódio. Que é injusto dizer, porque eu tive seis favoritas no primeiro episódio. Mas eu fiquei extremamente triste de ver as duas terem que dublar, porque eu não queria que nenhuma delas fosse eliminadas. Porque, realmente, a gente vê a longevidade da performance de Bettina Polaroid, o meme que se tornou. E Diva Moore, simplesmente uma das pessoas mais fofas do mundo, teve um dos melhores looks da noite. Então, assim, não concordo com o Bottom. Achei um ataque pessoal, uma tentativa sistemática de acabar com o meu psicológico. A Greg inicia o episódio fazendo jogo psicológico com as queens e termina fazendo com os espectadores. Isso é desumano. Greg Queen, para imediatamente. Você tá louca, minha filha? A Diva encantou a todos no primeiro episódio. A Bettina cantou e encantou a todos no primeiro episódio. E agora eu posso falar que eu sou o quê? Afiliada de Bettina Polaroid, então eu vou defender minha Dinda até o final. A música, né, foi Bandida, de Pabllo Vittar, Pocah e MC Maiara. Muito importante lembrar da MC Maiara, tá? Ela sempre é deixada de fora nos créditos aí de Bandida, mas o sample foi o dela. O sample foi o dela. E o lip sync não foi uma Brastemp, né? Não foi uma Brastemp. Não foi uma Philips Valita. Eu não vou falar tão mal do lip sync, porque eu, com um joelho que funciona 50% e um que funciona 70%, faria melhor. Muito que provavelmente não. E eu complemento que eu também tenho um joelho que tá prejudicado, eu tenho uma coluna que tá prejudicada, eu tenho um pulmão que já nasceu prejudicado. Então, não ia ter muito o que fazer ali. Mas é aquele negócio, a gente vê o esforço. A gente tem que premiar as pessoas pelo esforço. A gente tem que premiar a pessoa pela dedicação. Eu, por exemplo, sabia que eu estaria de franja hoje, mas eu fiz a sobrancelha. E ela ficou decente. Ela ficou decente, ela ficou agradável de olhar. Ainda bem que ela tá coberta, que vocês não estão olhando, mas ela tá agradável de olhar se tivesse visível. Então, é isso, a gente tem que premiar o esforço, a gente tem que trazer essa coisa. Eu vou passar pano pra duas, sim, com muito cuidado pra ninguém escorregar também, quebrar uma perna, porque de perneta já basta eu. E é sobre isso, sabe? Vocês estão criticando, quero ver fazer melhor. Eu quero ver fazer melhor, não sabe nem dançar valsa de 15 anos, tá reclamando de sim. Pelo amor de Deus. Ai, eu tô de saco cheio desse fandom. Mas o resultado tem que vir, né, gente? Uma tem que sair, alguém tem que deixar a gente na competição. E quem deixou, infelizmente, foi a nossa querida Diva Moore, que vai deixar saudades. Diva Moore, que Mama Ru amou, e o Brasil inteiro passou a amar a partir de agora. Eu fiquei muito triste de ver a Diva indo, porque eu tenho certeza que ela ia entregar muita coisa ainda na temporada. Mas lip syncs eram eliminações, e infelizmente a gente teve que dar tchau pra mais do que uma diva, Diva Moore. E ela, pra mim, saiu no lucro, né? Foi eliminada? Foi, mas saiu belíssima. Um murro nas primeiras eliminadas do Drag Race. O Wes, que sai em toda capenga. Saiu. Oh, que isso. Setembro Amarelo. Esse mês, hein? Esse eu tô mês. Falando. Mas é isso, gente. Diva Moore deixou a competição, mas deixa aclamadíssima pelo público, aclamadíssima pelos jurados. E, como diz a Miranda Lebrão, é só o início de todas as coisas. Então, você tira esse tempinho, dá uma olhada aqui na descrição do vídeo, que eu deixei todos os Instagrams das nossas queens linkados. Vai lá, segue a Diva Moore, deixa um comentário, conversa com ela na DM. Se você for produtor de festa, já convida ela para performar na sua festa. E é sobre isso. Muito sucesso para você, Diva Moore, que nós te amamos more. Esse foi o segundo episódio. O que, é que você achou, Neuza, no geral? Assim? Igual a gente já tinha comentado, teve seus prós e contras, né, em questão de edições, de resultados finais. Mas, no geral, acho que foi um episódio muito bacana pra gente realmente conhecer esse segundo grupo de queens, né, pra gente ficar animado com o que tá vindo em seguida.
E, no geral, foi um episódio muito bacana. Pois é, gente, eu também gostei muito desse episódio, apesar dos meus problemas com a questão da edição. Mas é só o início, ainda tem muita coisa pela frente. Semana que vem tem mais um episódio novinho pra gente comentar aqui. E antes de me despedir, eu queria agradecer a Neuza pela presença, pelos comentários, pela companhia. E obrigada por vir comemorar o meu aniversário comigo aqui no canal. Foi muito especial. Happy birthday! Ai, amiga, é sempre uma alegria. Eu sempre adoro quando você me convida. Eu já me sinto em casa, que eu já tenho a chave da sua casa, já ia se chamar já pra geladeira. Mas muito obrigado pelo convite, adorei o papo hoje. E sempre que quiser, estamos aí. Gente, vão dar uma olhada também aqui na descrição. Além dos Instagrams aí das nossas queens do Elenco, vocês vão encontrar as redes de componentes. Vão encontrar as minhas redes também para deixar um feliz aniversário, happy birthday, um melhor essas perucas, sei lá, deixa alguma coisa. Comentários são sempre bem-vindos. E também vocês vão encontrar algumas formas de ajudar o Lunatic a crescer financeiramente, porque lembrando que esse vídeo, assim como todos os outros, só é possível graças aos nossos apoiadores. Então aqui você encontra Chave Pix, PicPay, Clube do Canal, Apoia-se, tudo detalhadinho aqui. E se você também não puder ajudar financeiramente, não tem problema, só de curtir o vídeo, se inscrever no canal, assistir os anúncios e deixar um comentário aqui embaixo. Você já me ajuda muito, me deixa muito motivada a voltar aqui toda semana com vídeos novos para você. Então é isso, pessoal. Eu vejo vocês no próximo vídeo do canal. Beijos e tchau! Tchau!